E aí, galera, beleza? Tudo bom? Ó, pra vocês, ó. Eu tenho um golzinho, um G6, e ele tá com um problema aqui. Eu vou mostrar pra vocês uma coisa muito simples. E ele tá travando o alarme e ele não tá subindo. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Aí, ó. Travei o alarme. Aí os vidros não fecharam. Já já o alarme vai disparar, quer ver? Olha lá, ó, o alarme tá ligado. Aí, ó. Ele não fechou. Aí, ó, disparou. Aí, ó. Aí, ó, quando isso acontece, vou mostrar pra vocês que eu aprendi, ó. Vocês põem a chave aí, ó. Liga, normal. Aí, gente, aí vocês vão pegar, ó. Vou pôr a câmera aqui, ó. Vocês vão pegar, ó. Aqui, o daqui e os de trás. Aqui, ó lá, os de trás também, ó. Aí vocês põem, aperta tudo pra cima e conta até 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou. Agora vai baixar, né? Você baixa. Aí você conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Soltou. Desligou o carro. Agora vamos travar para ver se vai. Vamos travar para ver se vai dar certo. Aí. Tranquilo. Deu tudo certinho. É isso aí, galera. Um videozinho aí que às vezes aconteceu, e isso aí aconteceu comigo porque eu troquei a bateria do carro. Aí com certeza deu uma desconfigurada no sistema. Espero que você tenha gostado. Deixa um like. Se você também não for inscrito, inscreva-se no nosso canal. Tem as nossas redes sociais aí, o nosso Facebook, nossa fanpage. É isso aí. Um abraço e até o próximo vídeo.